lozare, aoiô, que me lozare, ô. E aoiô, que me lozare, ô. E que me lozare, aoiô, que me lozare, ô. Ai, eu vou chegar as pontas lá.
Faz anos de vida, Iemanjá, pelas horas que estão no livro da mais horas, no livro da confusão, da fofoca, da... Deu, Binho? Agora cada um... Cadê Iemanjá? Iemanjá.